You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah. You say it's your birthday. We're gonna have a good time. I'm glad it's your birthday. Happy birthday to you. Hey, Sunset! Quanto tempo que você não aparece? Pois é, mas eu decidi aparecer hoje, já que rolou uma festinha na piscina para comemorar um ano do canal da Scarlett. É incrível. Shining, não foi uma perfeita ideia vir pra cá? Perfeito. Eu sou uma princesa, eu não deveria estar aqui junto com pôneis normais. Querida, Flurry, você não é melhor que ninguém. Ah, mas não tem ninguém aqui pra me brincar. Veja, aquela lá não é a Sweet Belle? Harriet, eu trouxe uma torta de maçã, uma maçã, as melhores que existem. Que não... Agora deixe-me dormir. Não tem ninguém pra mim brincar. Furry! Vamos da realeza e tal, mas nós precisamos realmente construir isso, esse chão de cristal, em vez de colocar uma toalha. Nós somos da realeza, sou a Princesa Celeste e eu sou a Crystal. Pelo menos eu consigo ler meus livros de gatinho e comer meu doce. E eu minhas bananas. E eu... a minha salsicha. Ah, adoráveis animais. Coming. Ah, é o melhor dia para fazer um maravilhoso piquenique aqui ao ar livre. Principalmente quando se trata de uma ocasião tão especial. Pois é, essa piscina foi totalmente esvaziada porque não havia muitas crianças para brincar. Pelo menos nós podemos nos enturmar aqui nessa piscina. Mangar um pouco de... Então, essa é a grande piscina. Certinho. Oh, é um pouco fundo, não é, Rainbow Dash? Talvez, mas olha aí. Está fria e funda, mas eu nado melhor. Eu nado melhor. Mãe, pai, eu posso ir brincar com a Sweet Belle? É claro, querida. Tchau. Oi, Flurry. Oi, Sweet Belle. Você não me pega. Sim, eu sou a Princesa Twilight Sparkle. E eu não posso falar mal porque eu tô numa festa. Ai, compromissos reais são tão complicados. Ai, cansei de brincar. Eu também. E eu estou com calor. Vamos comer alguma coisa? É claro. Aqui eu tenho moedas. Ótimo.